Qual é, rapaziada? Tranquilidade, mano. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Mano, vocês já perceberam que quando lança música na TTF é quando eu boto música. Inclusive, vou lançar um som aqui, mano. Foda-se, vou lançar um som meu aqui, mano. Tá ligado? Mas você já prestou atenção quando sai vídeo? Na TTF aqui sai vídeo novo também? Pode ser coincidência? Pode. Mas, foda-se, é mesmo, mano. Quem que eu tô tentando enganar? Mano, hoje a gente vai reagir aqui o Ma. Nunca sei o nome. É Machau? Machau. Eu falo Machau, mano. Machau. Fora de vista, mano. Foda-se se o nome do mano tiver errado, mas ele sabe que é ele. Fora de vista, mano. Esse cara aqui, a brisa dele é legal. Normalmente mais usa Normalmente droga. mais usar drogas. Que eu fico fora de vista. Se for ver, me vê na mídia. Nova atração das bandidas. E pras piranha eu taca isso. Doce e me dei balinha. Água que sobe no drink. Substância colorida. Debochando mesmo, porque o saldo nunca acaba. Mas é cria, não cria. Professor e não novato. Gerente menor de idade à frente de quem tá privado. Localiza se cê pode. O ex até fica travado. Hoje eu posso, sinto que sei o que eu me tornei. Mas complica mesmo quando o assunto for sobrevivência. Nenhum deles viu quando eu era ninguém. Mas o combustível foi eles rejeitar minha presença. Mesmo sem nada eu era o corre. Mas tá pra bater recorde. Mas tá pra bater recorde. Recordei o tempo as pobres que tocar no seu iPhone. E eu nunca tive iPod. Só vi peça armar e droga. Só vi peça armar e droga. É vape, é vape. Já tá aproveitando fazendo logo a feirinha dele. Não é de hoje, nem uns dias que eu fico fora de vista. Se for ver, me vê na mídia. Nova atração das bandidas. E pras piranha eu taca isso. Doce e me dei balinha. Água que sobe no drink. Substância debochando mesmo, porque o saldo nunca acaba. Mas é cria, não criado. Gerente menor de idade à frente de quem tá privado. Localiza se cê pode, o ex até fica travado. Ele tá fumando vape aqui, mano. Mano, eu amo essa estética aqui, mano, desses bagulho. Eu acho que é em São Paulo mesmo, essas porra aqui. É muito gringo, mano. Até as prateleiras gringa, mano. Porra, essa. Esses caras de posto são foda, mano. Tá ligado? Os caras copiam os gringos até nisso, mano. Brasileiro é foda, né, mano? Copia os gringos até nisso. Foda-se. Mano, eu curti, tá ligado? O som é foda. Da hora. Esperava algo mais agressivo, tá ligado? Porém, é a vibe dele. Mas é da hora, mano. Curti. Se você gostou aí do vídeo, mano, gostou da música também, eu curti, mano. Deixa o like aí, se inscreve. É nóis. Tamo junto, gostei, mano. Não é de hoje. Foda, mano. É nóis, até o próximo vídeo. Deixa o seu like, se inscreve. E é nóis, mano. Tamo junto. Obrigado aí pelo apoio, mano. Tamo junto, é nóis.